Biscuit, o que nós estamos fazendo aqui hoje? O que vai ser feito? Então, hoje aqui a gente vai fazer um mutirão, né? E é uma casa, um chalé que a gente vai fazer da bioconstrução, né? Que ele vai ser com essas madeiras de eucalipto. E depois a gente vai fazer um fechamento com terra, que é o chamado pau-a-pique, que faz uma trança de bambu, né? E a gente vai colocar essas madeiras aqui em cima, vamos cobrir ela com telha de barro. E vai ser uma casa de 7x4, que vai dar 28 metros quadrados embaixo. E vai ter mais a parte de cima do mezanino, que vai dar mais 14 metros. E vai ter um banheiro para o lado de trás, com uma fossa de evapotranspiração, que é um trabalho tudo ecológico que a gente faz aqui no bairro. Escuta, Biscuit, essa técnica de pau-a-pique, explica mais para as pessoas basicamente do que ela consiste. Então, o pau-a-pique ele consiste de terra, bambu e água, que é uma trama que a gente faz de bambu, que é o resgate da construção antiga, que o pessoal fazia antigamente, né? Você faz uma trança de bambu e dentro dessa trança depois você pisa o barro, faz um barro todo pisado e fica uma pessoa para o lado de dentro e outra pessoa para o lado de fora. E aí vai fazendo uns pelotes de barro, onde vai um batendo para o lado de fora e outro batendo para o lado de dentro. E esse barro vai ficando, vai escondendo todinho o bambu e vai formando uma parede, né? E essa parede, depois de seca, ela é rebocada com cal virgem, areia e terra, no qual dá o acabamento, que quando o teu acabamento está pronto, você praticamente nem percebe que é pau-a-pique, né? Que fica um acabamento bem fino, e a gente faz uma tinta com a própria terra também, e daí nessa tinta a gente usa a terra, a água e a cola branca, e deixa ela curar por 2 ou 3 dias, aí depois você vem e pinta ela. E aí quando ela está pronta, você olha e fica como se fosse uma casa comum mesmo, convencional, né? Só que a técnica ela é bem mais barata. Uma casa dessa aqui, ela vai ficar em torno de, no máximo, 2.500 a 3 mil reais, ela pronta. Ela todinha pronta. Mas e considerando todo o material? Considerando todo o material. Telha? Telha, acabamento, vai ter o alicerce, ele é feito todo de rachão, que é para... Por que o rachão? Porque o rachão ele não deixa a umidade subir para cima, né? O que é rachão? Rachão são essas pedras que você usa em cabeça de viaduto, em costa, e aí ela, a função dela é você só colocar ela sem cimento, sem nada, porque quando chove a água vai entrar nela e vai embora. Né? Não fica parado ali e no a pé? A água não fica parada, porque o problema da parede de pau-a-pique, ele não pode ter umidade nenhuma, né? Então quando a gente já faz com um telhado maior, um pouco nos beiral, para que ela não molhe. E assim, nas paredes praticamente não vai ter custo nenhum, né? O único custo que vai ter na parede é o arame que você usa para amarrar, que não chega a 20 reais que você gasta. O resto é tudo material que é tirado aqui no bairro mesmo, que é o bambu, que tem muito aqui no bairro. E assim, você tira de uma torceira de bambu, você não tira nem 5% de uma torceira para fazer uma casa desse tamanho aqui. Uhum. Biscuit, como que você aprendeu essa técnica do pau-a-pique? Essa técnica do pau-a-pique eu aprendi com os antigos moradores que moravam aqui, né? Que moravam aqui no bairro, que eram pessoas muito humildes, e eles trabalhavam em olaria, só que eles praticamente não usavam o tijolo da olaria, eles usavam o pau-a-pique. E aí eu, com a convivência que eu fui tendo com eles, eu fui aprendendo essa técnica, e foi uma técnica que ela é muito barata para se fazer, e assim pela necessidade também, né? E aí acabou a gente desenvolvendo esse trabalho aqui, que é um trabalho que tem uma durabilidade, uma casa dessa depois que ela está pronta, ela dura de 50 a 100 anos, se você for dando uma manutenção. E não tem problema, que o pessoal antigamente falava muito do barbeiro, né? Mas esse acabamento que a gente dá nela, ela não deixa o barbeiro entrar. E quando você trabalha com cal virgem,
Calvície é um cal que você coloca ele na água, deixa ele decantar por 3 a 4 dias, que ele fica num processo de fervura, e daí depois você mistura ele nessa massa. Então o calvície ele serve como um bactericida, para que não deixa bicho nenhum entrar na parede. Qualquer terra serve? Qualquer terra serve. Não precisa colocar alguma coisa? Não precisa colocar nada. Para fazer a parede, a terra, ela, se ela tiver mais areia, melhor. Mas se não tiver areia, também for terra argilosa, igual a que a gente tem aqui, que é a terra vermelha, o único problema é que ela vai rachar mais, né? Mas a partir do momento que ela racha, depois quando você vem com o acabamento, ela acaba sendo até melhor para trabalhar, porque o reboco ele adere mais. Quanto mais a parede está rachada, melhor o reboco adere na parede, né? Você quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, não? É, e aqui é essa montagem que a gente faz, é a montagem que a gente faz com a madeira que a gente tem aqui na região, que é o eucalipto, né? Que é uma madeira que praticamente está destruindo nosso país, mas tem esse outro lado da construção que ela ajuda bastante, porque daí você não precisa desmatar, não precisa cortar a árvore nativa, né? E o eucalipto, depois a gente dá um tratamento nele, com óleo queimado, mistura de cupim. E aí é uma madeira muito barata também que tem aqui, né? Que um madeiramento todinho dessa casa aqui, ele vai sair por R$1.000. Que é um madeiramento que você vai usar desde a parte de baixo até o telhado. E você percebe, assim, alguma modificação desde o tempo que você aprendeu a técnica do pau-pique e hoje, do jeito que você faz? Por exemplo, a amarração dos bambus, a madeira que você usava nos barrotes, né? Aliás, fala o que é barrote aí para tu não saber também. Então, o barrote, ele antigamente a gente usava o barrote, que ele é meio parecido com uma ripa e um sarrafo, né? Fica entre a ripa e o sarrafo, que ele era usado no lugar de bambu. Só que com a escassez da madeira e o aumento dos bambuzais aqui no bairro, a gente acabou optando pelo bambu. Porque o bambu também ele tem uma função, que o bambu é o seguinte, quando você corta ele no meio, ele é assim. A hora que você bate o barro dentro dele, que ele seca, ele fecha. Então o que que acontece? Ele segura o barro. E aí o bambu ele acaba sendo melhor para trabalhar do que os barrotes. Uhum. E a amarração, você fazia diferente de arame? A amarração antigamente a gente fazia com cipó, né? Mas hoje em dia, para você encontrar cipó aqui no bairro é muito difícil. Aí a gente acabou optando pelo arame, tá. Que também você pode fazer com sisal. Só que pelo preço, o sisal ele sai bem mais caro do que o arame. E o arame depois dele, que você bate o barro nele, ele dificilmente ele vai pegar ferrugem e vai rebentar ou se acabar, né? Você estava falando que não, isso está perdendo, como é que é isso? É, essa está perdendo, porque hoje em dia você vê muito pouca gente trabalhar. Quando se vem alguma pessoa perguntar no bairro aqui se tem alguém que trabalha com isso, dificilmente qualquer pedreiro, construtor, eles já perderam essa identidade, né? Então o que aconteceu? Hoje em dia eles querem trabalhar com broco, com tijolo baiano e com muito cimento, né? Que dá uma degradada no meio ambiente também, né? Porque hoje em dia a gente praticamente não está tendo areia mais para trabalhar, né? E assim, quando você fala para eles que a construção de pau-a-pique é uma alternativa, eles não acreditam e muitas vezes eles dizem que não sabem como é que faz, né? Que eles não sabem nem como é que vai fazer, dizem que não dá certo. E algumas vezes, assim, quando eles veem a construção pronta, eles também não acreditam, porque eles acham que aquilo ali não foi feito de barro, né? Que vê a construção acabada, eles ficam achando que aquilo ali não é, que aquilo ali é uma coisa que foi feito e a gente só tá botando o nome de pau-a-pique, né? Tá certo. Quer dizer que pau-a-pique, então, não é uma construção só para roça? A construção só para roça, não. O pau-a-pique é uma... como é que fala? Ele é uma solução da construção, né? Que você vê que o pau-a-pique, você pode fazer casa de 2 andares, tranquilamente, que o pau-a-pique, ele vai aguentar. Depois que a parede tá seca, ela aguenta... Assim, a vantagem do pau-a-pique é que ela não é parede. Você faz uma parede de casa de bloco, se ela não for bem feita, ela racha todinho, né? A vantagem do pau-a-pique é que ela não dá rachadura, ela não tem deslocamento, entendeu? Quando você faz uma base de pedra, essa base de pedra, só no alicerce, você economiza em torno de 50% a 60%. Você vai fazer base de pedra aqui? A gente vai fazer a base de pedra aqui. E essa pedra é rachão também? Essa pedra é pedra rachão que a gente usa. Que é uma pedra que o pessoal tira nas pedreiras aí, né?
E assim, ela não vai cimento, não vai areia, ela é só colocado no chão. Você precisa me chamar quando for colocar isso aí também, quando tá? Quando for fazer o alicerce. O alicerce, a armação de bambu, também, tudo isso aí você me chama. Assim, você vai... Essa obra aqui é uma obra que eu quero que você acompanhe do começo ao fim. Legal. Para você, de repente, ter esse documento e passar para as pessoas o quanto é barato uma obra. Porque hoje em dia o pessoal faz essas casas de BNH, que eles falam Minha Casa, Minha Dívida, né? Que é uma casa que você, eles dizem que a casa custa 150 mil reais, 130 mil reais. Eu não sei onde é que eles acham um custo tão grande desse, sendo que a gente faz uma casa com custo de 3, 4 mil reais. Mas e aí tem um componente importante que é a ajuda das pessoas. Ajuda das pessoas, o mutirão que a gente faz aqui, né? Além de ser uma casa ecológica, ela também congrega as pessoas. Congrega as pessoas. Quando a gente faz algum curso aqui, vem 30, 40 pessoas pro curso. E o só curso... Só não vem mais porque a gente não tem espaço, entendeu? Para alojar o pessoal. Tá. E daí esse pessoal que vem, quando eles terminam o curso, que eles veem a coisa acontecendo, eles ficam muito admirável e eles voltam assim para a cidade deles querendo fazer isso também, né? Quando você vai pedir alguma ajuda, alguma coisa, não é nem ajuda, pedir um incentivo dentro dessa área, eles praticamente eles dão risada e acham que isso aí nunca vai acontecer, né? E aí a construção vai ficando cada vez mais cara mesmo. E acaba o pessoal tendo que trabalhar 20, 30 anos para pagar uma casinha de 20 metros quadrados. Se fosse, no entanto, fosse fazer uma casa desse jeito, eles iam trabalhar um ano e ia ter uma casa para eles morar o resto da vida. E o tempo de construção dela depende da mão de obra, né? O tempo de construção dela, se for para você pegar mesmo em 3, 4 pessoas, começar uma casa dessa e terminar, em torno de 30, 40 dias você deixa ela pronta. Pronto para entrar e morar. Fala uma coisa pra gente, por que que na casa de pau a pique precisa fazer o telhado primeiro? Porque pra fazer, se fizer o pau a pique chover, aí estraga toda a parede, né? E quando se faz telhado assim, daí você pode trabalhar mesmo que chova, não tem problema de molhar a parede. Uhum. Porque o pau a pique, enquanto ele tá secando, a parede ainda é bem frágil, né? E depois que ela seca, não tem mais problema molhar. Mas enquanto ela tá... É que a gente fala que ela tá verde, né? Daí se ela molha, ela solta o barro todinho. Uhum. E você tá amarrando telha por telha por causa disso? Porque não tem parede ainda ou não? Não, a gente tá amarrando pela queda do telhado, né? Ah, pela inclinação. Se fosse um chalé. Ah, tá certo. Se fosse um telhado comum, não precisaria estar amarrando, né? Aí só pra própria garga, a trava dela já segurava. Mas como o telhado é muito inclinado e aqui venta muito também, né? Uhum. Aí se não amarrar, ela boa todinha. E o beiral numa casa de pau-pique tem que ser maior? Ou... Tem que ser maior. Tem que ser, pelo menos aqui a gente deixou 70 centímetros. Uhum. Para proteger da água. Para proteger a parede, né? Então tá certo. Porque embora seja uma parede de pau-pique, quando ela seca ela fica resistente, mas não é bom ela ficar molhando. Uhum. Então tá bom, é isso aí, Bispinho.
questão da durabilidade. As pessoas acho que têm a tendência a pensar que terra é uma coisa que vai durar menos que cimento. É. Como é que é isso aí? É, como todo material, qualquer concreto, tijolo, terra, tudo tem seus manutenção, né? Tem seu jeito de construir, suas características de proteção daquele material. A terra, se você pensar ouro preto, o segundo andar de ouro preto inteiro é tudo de pau a pique. Ou é pau a pique ou é adobe. E embaixo é taipa ou adobe. E ouro preto é 1700 e pouco. E estão lá até hoje. As construções mais antigas do planeta são de terra. No norte do Peru tem construções lá de 6 mil anos. Estão em pé ainda, com feitos de adobe. Tá certo que lá é um clima seco e tudo, mas uma vez coberto, ele dura mesmo. É, você simula a secura, né? É, a gente fala que a construção com terra, ela tem que ter um chapéu e bota. O chapéu seria o beral, né, para proteger de chuva, a incidência direta da chuva. Uhum. E a bota seria um alicerce, tirar ela fora do chão. Ela não pode ficar em contato direto, constante com a água. Uma chuva de vento, assim, não tem problema, não é isso que vai acontecer. Mas se fazer uma poça d'água no pé de uma parede de pau a pique, ela desmancha. Lembra do baú vermelho, lembra lembra do baú vermelho, lembra Vamos pisar! Pô, tem que ter couro, né? Senão não dá, né, bebê?